Até depois do fim, MC G15, tá ligado, né? Que o G15 fez a pedido dos irmãos. Que o G15 fez a pedido dos irmãos. Já que é putaria mesmo, tá ligado, né? Rata xereca no chão, rata xereca no chão, rata xereca, rata xereca, rata xereca no chão, mulher, rata xereca no chão, rata xereca no chão, rata xereca, rata xereca, rata xereca no chão. Que hoje ele está gay, rata xereca no chão, rata xereca, rata xereca, rata xereca no chão, mulher, rata xereca no chão, rata xereca no chão, rata xereca, rata xereca, rata xereca no chão. Que hoje ele está gay. Eu vi Murilo Azevedo, terror de São Paulo, não tem jeito. Essa que o G15 fez a pedido dos irmãos. Essa que o G15 fez a pedido dos irmãos. Já que é putaria mesmo, tá ligado, né? Rata xereca no chão, rata xereca no chão, rata xereca, rata xereca, rata xereca no chão, mulher, rata xereca no chão, rata xereca no chão, rata xereca, rata xereca, rata xereca no chão. Que hoje ele está gay, rata xereca no chão, rata xereca, rata xereca, rata xereca no chão, mulher, rata xereca no chão, rata xereca no chão, rata xereca, rata xereca, rata xereca no chão. Que hoje ele está gay. Vem, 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 vem.